gente, tudo bem com vocês? Como eu falei no review do creme de cabelo, hoje eu vou fazer unboxing dessa massinha que eu comprei da mais barata lá naquela loja de brinquedo. Então já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Então bora lá, né, gente? Foi R$4, bem barata. É do Soft Baby Colors. Vem 6, não tóxica. É da Belinha. Então bora ver. Aqui já dá pra ver algumas cores, então os pastéis. Então vamos lá abrir. Eu vou tentar abrir, né? Gente, eu não sei abrir. Como é que abre? Pera aí, gente. Eu tô... Ai, não. Eu vou abrir a caixa inteira. Eu não quero abrir a caixa inteira, gente. Com... Misericórdia. Ah, entendi. Tem que rasgar aqui, ó. Gente, eu rasguei, né? Porque eu não consegui. Gente, não. Essas cores são lindas. Gente, é muito linda essas cores, em 6. Então, bora abrir, que eu já tô curiosa. Já tô sentindo fedor de massinha. Gente, eu nunca tive massinha. Ah! Eu já brinquei com a da minha prima, mas nunca tive. Ai, que merda. Ai, ai, ai. Ah! Não quer abrir. Que bosta. Abriu. Ah! Gente, eu quero ver... Ah, não. Eu queria ver a verde. Ai, meu Deus. Que verde. Ai, nossa. Ah, que legal, gente. Ah! Ui, parei baixando pra onde? Passa só. Gente, é sério. Eu nunca tive uma massinha. Ai, eu queria experimentar, porque eu viajei. Gente, aqui no YouTube eu vou estar fazendo vídeos, eu acho, de comidinha. Com essas massinhas, gente. Ai, é muito boa elas, pra ficar assim na mão. A primeira que usei foi a verde. Agora vai ser a azul. Olha, gente. Ai, a azul se misturou um pouquinho com a verde. Bora lá, né? Ai, gente, também é bom. Também é muito bom. Olha, gente, tá meio verde. Aí fica um azul verde água. Acho que é isso. Fica meio assim, né, gente? Tem misturando todas essas massinhas. Será que vão dar cinza? Gente, melhor eu não vou fazer isso porque eu não quero perder minhas massinhas. E agora vamos pra roxa. A melhor cor. A cor favorita da minha amiga. Ai, gente, essas massinhas são muito boas de ficar apertando. Gente, no próximo vídeo vai ter review da Fluttershy, essa amarelopone aqui que eu comprei. Depois eu explico mais direito pra vocês no vídeo. Que eu acabei comprando, gente. Aqui onde eu moro eu achei. Aí eu acabei... Olha, gente, tem mais cores. Eu vou rasgar esse pacote que eu não tô nem com pena dele. Deixa eu tirar tudo, essas 3 aqui de uma vez. Olha, a rosa é da minha cor favorita. Ai, gente, eu já ia misturando. Ai, gente, tô misturando as cores. Elas têm glitter, gente, agora que eu vi. Gente, em outro vídeo eu brinco mais com elas. Não é que eu não quero brincar com elas, gente. É porque eu tô misturando as cores aqui. E porque senão o vídeo vai ficar muito grande, né, gente? Olha, ficou bem legal. Eu vou estar fazendo comidinha aqui no canal, gente. Então, espero que vocês tenham gostado. Então, já deixa o seu like, se inscreve no canal. Então, tchau, até os próximos vídeos.